Fala aí, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais uma vez com vocês, videozinho aqui, pessoal, mostrar para vocês aqui, falar da situação aqui, como é que eu adubo, né? Como é que eu faço a adubação nos meus tanques de planta. Vou tentar ser rápido aqui para vocês aqui, tá? Não sei se eu consigo, mas vou tentar ser rápido. Olha, hoje o tempinho tá nublado, tá chovendo, tá um tempinho chuvoso por aqui, pessoal. A Lívia tá mostrando, a caminhonete tá molhada, tive que cobrir. Olha aí, pessoal. Lívia, mostra aqui a caminhonete aqui. É rapidinho aqui, vamos perder muito tempo aqui não. Pessoal, o que que é isso aqui? Cama de frango. Eu já madruguei, já corri ali numa granja ali pra pegar cama de frango, cama de aviário, esterco de galinha. É tudo isso. É esse nome desse produto aqui, ó. É isso aqui, Lívia, mostra aqui. Ó, oh. Ah, nossa, muita amônia, meu Deus do céu. Esse tá forte, esse tá forte, esse tá bom. Pensa num produto bom isso aí, pessoal, ó. Oh. Cheiro forte. Forte demais, pura amônia isso aqui, pura amônia. A pessoa ficar presa num quartinho aí com um monte de sacaria desse aí é perigoso, ele morrer sufocado, ele morre sufocado, tá? Falta oxigênio, pessoal, prende a respiração. Uhum. Já saquei muito isso. É uma tristeza sacar isso aqui dentro de uma granja. Ave Maria, já peguei ensacado. Pessoal, mas cá, bora cá. Vamos falar aqui sobre as plantas rapidinho, tá? Vou tentar ser rápido. O melhor adubo para adubar essas plantas aquáticas, tá, pessoal? Para adubar a planta aquática. É a cama de galinha, a cama de frango, né? A cama de aviário. O esterco de galinha, como muitos dizem por aí, são vários nomes, mas no mesmo só, esse é o melhor, tá, pessoal? Mas pode ser, ó, pode ser utilizado, pessoal. Esterco de galinha, esterco de gado, esterco de cabrito, de carneiro, de ovelha, é a mesma coisa, né? É, de codorna. Que... De codorna também, muito é, Lívia, muito bem. De codorna também, tá? De codorna é muito bom também. Quem tiver bastante, quem tiver as plantas, pode adubar. É idêntico com o de galinha ou de codorna, tá? Então, tem vários outros. Humus também, eu tenho toneladas de humus também. Tenho tonelada de humus também para poder adubar as plantas. Mas nada se compara com o de galinha ou de codorna, tá, pessoal? Ah, Lívia, tava esquecendo. É muita coisa. Eu não anoto, é só na cabeça. O adubo químico também, pessoal. O super simples. Já utilizei nos tanques. Deu muito bem. Deu bom demais da conta, tá? Mas só que adubo tá muito caro. Adubo tá muito caro. Até a cama de frango também tá muito caro. Por aqui tá R$250 um metro de cama de frango. Eles são medidas assim, 18 sacos de cama de frango é um metro. E é ele pouco mais da metade, não é bem cheio pela boca não. É pouco mais da metade. Tá? Não sei no local de vocês aí como é que é. Então o pessoal tá vendo muito esses vídeos sobre as plantas, sobre a alimentação alternativa, né? Principalmente azola, lemna, wolfia, né? É, espinafre d'água. Então o pessoal tá interessado, tá me chamando, estão me chamando lá de Fortaleza, estão me chamando do Norte, Nordeste, da Paraíba também, a turma lá tá me chamando. Eles têm muito interesse nessa planta, eles querem muito aprender sobre essa planta. Planta, pessoal, então o Brasil todo, do sul também, né? E vou mostrar para vocês. Eles pediram, é, né, Lívia? O pessoal tá pedindo, Ronaldo, como é que aduba essa planta? Aí que tá, pessoal. Fazer o tanque é fácil, né? Colocar as plantas é fácil, mas e na hora para manter, fazer ela multiplicar e aumentar? Aí tá o segredo. Mas já me passaram o segredo, o João, né? O João ali de Trajanópolis ali, meu amigo João lá, ele me ensinou tudinho, tô passando para vocês o segredo. Vou revelar o segredo para vocês é hoje, vocês vão ter muitas plantas, né? Vão bombar de tantas plantas. Bora levar lá ali, eu não quero jogar esterco de gado ali não, porque o negócio é mostrar, né, adubação, e hoje mostrar com a cama de frango. Essa daí é a cama de frango. Gente, tá muito boa. Muito, muito, muito boa. Quase não tem palha de arroz. Tem mais é o esterco da galinha mesmo, dos frangos, né? Isso é frango de corte, tá, pessoal? Isso aqui é de uma granja de frango de corte. Tá aí, ó. Caminhonete cheia ali, ó. Vamos fazer pra cá. Vai pra cá. Vou mostrar aqui. Aí, pessoal, esses são meus dois tanques, né, de plantas, azola,
com wolfia, cuidado com cair aí, Lívia. Azola com wolfia e lentilhas, tá? As lêminas com o wolfia também. Vamos mostrar aqui um pouquinho, Lívia, antes de adubar? Quer ver, ó? Aqui, ó. Essas são as lêminas e o wolfia, né? Ó, compramos uma peneirinha, né, Lívia? Ó, o vento levou, ó, o mais grosso, a parte mais grossa tá pra lá, ó. O vento, quando tá soprando de um lado pro outro, elas são maneirinhas. Aí, ó. É porque eu tirei um pouco, eu tirei um balde. Você tirou? Uhum. Ah, também. Mas já tá lá do outro lado, ó. O vento tá soprando pra lá, aí aqui enfraquece, que é lá do outro lado. Aí, pessoal, ó. Então tira bastante, né, Lívia? Tá tirando um balde por dia? Mas... aqui, né? Mais de um nesse. No grandão, no tanque grandão lá embaixo, estamos tirando 4, 5 baldes de 18 litros, uhum, todos os dias, né? Depois vou mostrar, mas já foi mostrado, né, Lívia, pro pessoal? Já foi mostrado, né? Inclusive eu fiz um shortzinho dentro daquele tanque lá, né? Então aqui é só um resumão, pessoal, só um resumo, tá? E uma botar aqui também uma observação também, tá? Essas plantas, quanto mais amônia na água, tá? Sendo utilizado de nutriente para ela, mais ela vai ter proteína. A Lívia já está sabendo aí para caramba, hein, Lívia? Legal, beleza, é isso aí. Muito bem, valeu. Mas ela vai ter proteína, tá, pessoal? Então, fica a dica para vocês. E outra coisa também, já vou falar aqui também, já vai ser um vídeo completo de tudo. Ah, Ronaldo, faz 2, 3 vídeos. Não, vou falar logo aqui, porque talvez não tenha tempo para estar fazendo vídeo e falando. Então, interessante para quem for utilizar a azola para alimentação de gado, caprinos, ovinos, então é interessante utilizar a cama de frango, porque o bicho já gosta da cama de frango, Lívia, já é um alimento para eles, eles gostam da cama de frango. Se vocês adubar, utilizar o esterco de gado para adubar essas plantas, se ele não derreter, se ele não desmanchar, pode ser que o gado ou o bicho rejeite por causa do cheiro do esterco, Lívia. Onde o gado ali, o bicho caga ali no pasto, ali ele não come por causa do esterco dele, entendeu? Então, cama de frango para tudo, tá, pessoal? Serve para tudo, principalmente, né, se for alimentar gado, tá aí. Ó, como é que eu faço, pessoal? É desse jeito, Lívia. Não vou falar não, porque não vai ouvir, mas é assim, ó. Ó, eu boto aqui, ó. Vou pegar aqui a cama de frango aqui, vou fazendo assim, ó. Ó, fazendo assim. Esse tanque, pessoal, eu posso colocar 2 sacos, tá? 2 sacos de cama de frango para cada tanque desse aqui. Esse tanque ele é 5 por 11, tá? Ele tem 5 de largura por 11 de comprimento. Mas como o vidro vai ficar longo, eu vou colocar somente um e vou, ó. Isso aqui, pessoal, ó. Isso aqui, ó. Tem que mexer agora, tá? Tem que subir, né, os nutrientes, a matéria orgânica para a raiz das plantas. Então tem que ser feito isso aqui, ó. Tem que misturar. Ó, vai. Vamos falar mais um pouquinho, já? Uhum. Vou falar aqui mais um pouquinho. Gente, olha só, pessoal. Todos os dias tem que ser feito esse procedimento. Ô, Ronaldo, dependendo até 2 vezes, pessoal, tô falando a verdade para vocês. Dependendo até 2 vezes, mas pelo menos 1 vez por dia tem que ser feito esse procedimento. Não é de jogar adubo. Adubo você vai jogar mais ou menos 1 vez por semana, 1 vez a cada 15 dias. Agora, mexer tem que ser todos os dias, tá, pessoal? Mexer ele tem que ser todos os dias no tanque,
para a matéria orgânica que tiver embaixo subir para a raiz das plantas, porque as plantas vão limpando por cima, elas vão limpando por cima da água. Confere, Lívia, não é verdade? Sim, é. Fica limpinho a água por cima, né? A matéria vai descer e as plantas, a tendência dela é o quê? É limpar a água. Limpar a água. Por que que essas plantas iniciou elas com... para limpeza de filtragem de peixe? Porque ela limpa, porque ela filtra, a raiz dela puxa, tá, pessoal? Puxa a sujeira, amônia, nitrito, nitrato, puxa as matérias, né, orgânicas do peixe, ela puxa e se alimenta dela, ela multiplica, né, e ali vai limpar a água. Uhum. Então iniciou-se essas plantas por causa disso aí, em filtro de peixes, né, em filtro de peixe. Pô, Ronaldo, não é muito trabalho, que coisa é essa, que trabalheira é essa? Não vou fazer isso não. Ah, beleza, não faça não. Então, se você prefere estar lá no agropecuária, lá na casa agropecuária, comprando ração de 100 reais, 120 reais, 130 ou até mais o saco, você tem condições, melhor, bom demais da conta, tá? Agora, para aqueles mais sem a situação financeira, né, mais fraca, aí é isso aqui, ó. É o futuro para você. Isso aqui é o futuro. Aí vocês vão ter ração aqui, ó, de graça. Tá certo? Ração de graça. Então, não tem nada sem trabalho, não. Não tem nada sem trabalho. Nada cai do céu, não, mano. Cai do céu água. Tá caindo, ó. E Deus ajuda. Deus dá força, coragem, sabedoria pra pessoa. A pessoa tem que correr atrás. A pessoa tem que correr atrás. Então, isso aqui é ração de graça, tá, pessoal? De graça. Mas tem um trabalho. Não vai cair do céu que nem chuva tá caindo agora, não. Tá beleza? É isso aí. Tô com um projeto aí, né, pessoal? E mais logo vou estar mostrando para vocês aí, tá? Vou estar fazendo vídeo, tá mostrando. Tem muita gente tá acompanhando, muita gente tá gostando, tá tendo dúvida também. Tem meu WhatsApp aí, tá bom, pessoal? Tem meu WhatsApp, pode me chamar que eu vou estar atendendo todos aí. Sobre a questão aí das perguntas, né, dos comentários, às vezes eu não consigo visualizar todos, são muitos, são vários, tá sendo muito visualizado, tá? Mas se a pessoa não conseguir ir lá, me chama pelo WhatsApp, que eu vou retornar para vocês, tá bom? Quem não é inscrito aí, se inscreva no canal, fiquem com Deus e mais logo tem várias outras dicas aí sobre essas plantas e sobre muitas outras coisas. Valeu? Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!